Fala galera, beleza? Eu sou o Beto e bom galera, hoje trago pra vocês uma nova função dos villagers aqui no Minecraft Pocket Edition. Sim, galera, hoje trago pra vocês esse vídeo super fera. Então, sério, deixa o seu gostei embaixo, que é muito importante mesmo. E se ainda não forem inscritos no canal, galera, não se esqueçam de estar tá se inscrevendo. Bom, basicamente o que eu trago pra vocês hoje é uma nova função da versão 0.16.0. A de 5, só que não é a função de trocas que talvez seja adicionada. E sim, uma função de vestir armadura nos villagers. Sim, bastante fera mesmo, né? E eu vi esse vídeo aqui lá no canal da Kaita. Então vou deixar o canal dela aqui na descrição. E há um tempo eu já tinha trazido esse vídeo aqui pro canal. Só que antes não estava funcionando que nem nessa versão. Agora tá funcionando quase 100% assim as armaduras nos villagers. Porque antes você colocava só que não aparecia. Ele também não sentia o dano com a armadura. Agora você pode colocar, não vai aparecer a armadura. Só que, tipo assim, se você bate nele, ele vai sentir dano como se tivesse vestindo a armadura. Por isso que tá super fera, né? Pra vocês que não entenderam, agora eu vou mostrar na prática. Primeira coisa que vocês vão fazer é uma estrutura e deixar o villager preso em um bloco e um ejetor mirado na cara dele. Desse jeito aqui, ó. Tem um ejetor aqui e tá mirando na cara do villager. Daí, quando eu chegar aqui nesse ejetor e colocar dentro uma armadura de diamante ou uma armadura de ferro e tudo mais, e eu ficar apertando aqui na alavanca ou no botão automaticamente vai cair os itens do ejetor né só que como é uma nova função o villager acaba vestindo a armadura se eu tivesse colocado um ejetor aqui ó com a armadura e tivesse ligado com a alavanca a armadura ia pegar e só dropar mesmo eu acabei pegando aqui o peitoral deixa eu mostrar para vocês e acabar dropando assim no chão mesmo só que o villager chegou e vestiu a armadura sim super fera né e para provar isso para vocês um aldeão normal ele morre ó deixa eu pegar com a espada de diamante ele Morre em 3 hits com a espada de diamante, ó. 1, 2, 3 hits. E agora o aldeão que eu vesti a armadura de diamante, olha quantos hits ele demora pra morrer. 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pera aí, 11, 12, 12 hits, galera. Em 12 hits ele morre. Eu não vi se era 12 ou 13, mas ele morre em 12 ou 13 hits. Então, sério, na moral, super fera mesmo essa nova função do Villager. E vocês podem perceber que ele até dropou a armadura pra mim. Eu acho que eu nem terminei de vestir ele. Ah, não. Eu não sei o que aconteceu, mas olha, ele me dropou a armadura gasta aqui, a botinha e o peitoral totalmente gasto. Então, sim, ele vestiu a armadura. E se vocês querem testar mesmo, ter certeza, vocês podem pegar uma armadura, encantar ela com espinhos, colocar no Villager. E depois que você bater nele, você vai sentir o dano como se fosse um player normal. Então, sério, o Minecraft P tá evoluindo pra caramba. Agora, essa nova função do Villager me deixou muito feliz. Dá até para criar mapas assim. Utilizando Villagers com armaduras. E é bastante fera. Eu não sei se futuramente os desenvolvedores do Minecraft vão querer. A Adicionar uma textura pro villager de armadura. Eu não sei se eles têm planos para isso, né? Só que, sério, tá super fera mesmo. E tem como você utilizar isso agora no seu mundo. Mas bom, esse aqui foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, deixe o seu like aí embaixo. Que é muito importante mesmo. Se inscreva aí no canal. E me siga lá no Twitter. Mas é isso, galera. Até mais!